Oi, gente! Hoje eu vou dar um banho na minha filha, Dumba. Essa é a Chanel, a nossa Dumba Lelê. Ela é himalaio, por isso que ela tem um focinho escuro. E ela tá imunda. Imunda. Olha aqui. Tudo isso é mijo. Ela tá deitando no xixi pra dormir. E eu vou dar banho nela especialmente porque ela é escandalosa. Ela grita, ela faz um escândalo. Parece que a gente tá matando o rato. E eu vou mostrar pra vocês como é que ela fica, né, meu amor? Bora tomar banho, bora ficar cheirosa, tirar esse mijo desse corpo. Eu só quero ver se hoje, só porque eu tô filmando, essa bonita aqui vai se comportar. Né? Se você vai fazer de conta que você é uma boa moça. Só porque eu tô te filmando hoje. Linda, gordinha, olha a barriga. Vamos ver. Aqui eu tenho shampoo, sabão neutro, tá? Pode ser shampoo de criança ou shampoo de filhote de cachorro. Ê, mamãe. Começou a gritar. Não, filha, é pro seu bem. Oh, que judiação, mamãe. Passar o shampoozinho. Oxe, meu Deus. Meu Deus! Para de gritar. Tudo bem, minha filha. É água, só água. Para, meu amor. Eu vou te dar muita besteira pra comer, pra compensar, tá? Pronto. Tirei o shampoo. Ela continua gritando enquanto eu enxugo também. Ai. Calma. Pronto, mamãe. Agora pra ela me perdoar, eu vou dar um cookie pra ela. Toma. Me perdoa. Me perdoa esse banho que a mamãe deu em você. O cookiezinho que eu tô dando é esse aqui, ó. É um cookie de granola e mel, da Nutri. twistericia.blogspot.com.br. Espero ter ajudado. Essa menina escandalosa da mamãe.